tio. Cedo. Ela falou que você veio aqui rapidinho. É a rapaziadinha do mal. Pô, eu sou o tambor, é isso mesmo? Mano, você mesmo? Por que houve uma manifestação de dinheiro público que devemos investigar? A senhora foi conivente para a corrupção. Não nada contra mim. Escondeu o Carlos Gatas. Escondeu o Carlos Gatas. Que desviou 50 milhões de reais e não foi investigado pela CPI. A senhora é uma vergonha. Não foi atacado por ele, não. Fez uma história que não aguenta. Verdade. Eu quero reconciliar o Brasil enquanto perseguia esse nível de agressividade. Sabe? O PT me dá. Role select stage has begun. Seize your chance to be the hunter. Start. Thank you.
Thank you.